Pronto. Só vou falar um oi pro pessoal aqui do YouTube. Legal, tá. Então, sejam todos. Vou gravar, né? Colocar a gravação, porque caso aconteça alguma coisa com o pessoal do YouTube, eu não vou conseguir ver a apresentação de vocês hoje, tá bom? Hoje a gente tem um prazer. Então, sejam todos bem-vindos a mais um colóquio da Nano, esse evento que é da pós-graduação em Nanociências e Materiais Avançados aqui da Universidade Federal do ABC. Hoje a gente tem o prazer de receber o professor Marcos Pimenta. Eu adorei a biografia que eu encontrei do professor Marcos Pimenta na internet, porque é um tipo de biografia que é bem gostoso quando a pessoa conta um pouco da vida dela, né? Então eu vou ler aqui, que achei super legal. O Marcos Pimenta nasceu em Belo Horizonte, no Brasil, é claro, no dia 11 de abril de 1958. Ele obteve seu mestrado em física pela UFMG em Belo Horizonte. O assunto de sua tese de mestrado foi o estudo de transições de fase incomensuráveis por EPR, e seus orientadores foram os professores Ramayana Gazinelli e Alaor Chaves. Em 1985, ele foi para Orleans, na França. Em 1987, obteve seu doutorado em física pela Universidade de Orleans. Em sua tese de doutorado, ele trabalhou com transições de fase incomensuráveis e superiônicas, usando as técnicas de refletividade infravermelho e espalhamento Brillouin, e seu orientador de doutorado foi o professor François Gervais. Ele se tornou professor adjunto no Departamento de Física da UFMG em 89 e, pouco tempo depois, criou o Laboratório de Espectroscopia Raman no Departamento de Física da UFMG. Entre 97 e 98, ele passou um ano sabático no grupo da professora saudosa professora Mildred Dresser House, no MIT, onde realizou contribuições importantes no estudo de nanotubos de carbono por espectroscopia Raman. Desde então, ele vem trabalhando na UFMG com nanotubos de carbono e, mais recentemente, com grafeno. Professor Marcos, muito obrigado pela presença do professor. Eu vou estar controlando os slides hoje, então só o senhor falar próximo que eu passo para o próximo slide. Mas muito obrigado pela presença. Pedro, em primeiro lugar, eu que agradeço o convite. Para mim é uma alegria muito grande estar fazendo esse seminário para o UFABC. E peço desculpas aí pelo atraso, pelo probleminha que a gente teve. Não sei por quê, mas eu não consigo compartilhar minha apresentação, então o Pedro vai passar para mim. Com isso, o que eu perco é o pointer, né? Eu perco a possibilidade de ficar apontando o que eu quero falar. Então, vai prejudicar um pouquinho a apresentação, mas eu vou falando a parte do slide que eu quero dar atenção. Bom, então o título do seminário é Processo de Interação Elétron-Fóton em Materiais Bidimensionais por Espectroscopia Raman, e eu vou dar como exemplo dois trabalhos recentes que a gente tem feito no laboratório. Primeiro é com duas camadas de grafeno, uma rodada com relação à outra, e a outra são materiais bidimensionais de baixa simetria. Bom, esse trabalho, então, é feito no Departamento de Física da UFMG, em Belo Horizonte, e tem aí, vocês estão vendo, uma lista de colaboradores, tanto da UFMG como em outras universidades no Brasil e em outras partes do mundo. Pode passar, Pedro, por favor. Bom, então o assunto eu vou falar basicamente hoje. Então, a primeira parte vai ser sobre o grafeno, duas camadas de grafeno rodadas, né, que é o chamado Twisted Bilayer Graphene. E a segunda parte eu vou falar da espectroscopia Raman polarizada em materiais bidimensionais de simetria baixa, de baixa simetria. Eu vou falar do fósforo negro, que é o Black Phosphorus, e desse material aí, que é um dicalcogeneto de metal de transição, que é um diseleneto de rênio. Pode passar, Pedro. Bom, a ferramenta que a gente usa, a ferramenta experimental, é o espalhamento Raman, é o efeito Raman, a espectroscopia Raman, que é o quê? É uma espectroscopia, é um espalhamento inelástico de luz. Espalhamento inelástico significa, se eu jogo o fóton de uma cor à luz espalhada, o fóton espalhado tem uma outra energia, em geral mais baixa, mas pode ser mais alta também. E essa diferença de energia é devido ao processo de criação ou destruição de fônons.
uma amostra. Então, essa figura que está na parte do alto, mais aí do lado esquerdo, mostra exatamente o processo Raman, onde vem um laser verde, no caso, e interage com o meio material, esse meio absorve a luz verde, remite não apenas a luz, o espalhamento elástico, os fótons verdes, mas fótons de mais alta e mais baixa energia. E se eu coloco essa luz num espectrômetro para separar as componentes de frequência, a gente tem um pico muito forte, que é o pico do espalhamento elástico, mas o físico indiano Raman, ele viu que haviam dubletos em frequência mais alta e mais baixa do que o pico do espalhamento elástico, e essa diferença de energia entre o pico inelástico e o pico elástico era exatamente energia de quanta de vibração em moléculas, ou no caso de cristais, devido à criação de fótons, né? Então, vocês estão vendo essa figura do meio, onde eu tenho um pico verde forte no espalhamento elástico. Existem alguns picos com frequências mais, energia mais baixa ou frequência mais baixa, que é o processo onde, então, o fóton foi criado e, com isso, o fóton espalhado sai com energia mais baixa, porque parte de energia do fóton incidente foi usado para criar um fóton. Ou então pode haver um processo também de destruição de fóton, que é o que ocorre em energias mais altas, mas eu vou tratar principalmente aqui do processo de criação de fóton. Então, essa figura aí do lado direito, mais do alto, ela descreve o processo de espalhamento Raman, que é um processo de terceira ordem, porque envolve três etapas, né? A primeira etapa é o seguinte, é um fóton incidente, e esse fóton ele interage primeiramente com os elétrons, com a estrutura dos elétrons, e esse fóton ele é absorvido e é criado um par elétron-buraco, né? Que é essa primeira bolinha vermelha aí. Então é um processo de interação elétron-fóton. Depois, a segunda etapa do processo, essa bolinha azul, que é o chamado acoplamento elétron-fóton, tá? O elétron ele interage com a rede que está vibrando, com os fônons. Nesse caso, o processo de interação elétron-fóton, ele vai gerar um fóton que está saindo, né? E depois, então, que ocorre a interação elétron-fóton, tem a terceira parte desse processo, que é a recombinação do elétron e do buraco, né? Que é essa segunda bolinha vermelha, onde, no caso, então, o elétron ele recombina com o buraco e emite um fóton espalhado. Então, esse é o diagrama, digamos, de Feynman de um espalhamento Raman. E agora, eu estou colocando essa expressão, que é a regra de Fermi de ouro para um processo de terceira ordem, né? A gente sabe que se eu tenho a transição entre dois níveis eletrônicos, a probabilidade de transição é dada pela regra de Fermi de ouro com o processo de primeira ordem. E vocês lembram que a teoria da perturbação dependente do tempo diz que a probabilidade de transição é dada, no caso de uma transição entre dois níveis, pelo elemento de matriz da perturbação, do hamiltoniano de perturbação, entre o estado inicial e o estado final. Só que, nesse caso, é um processo de terceira ordem. Então, a gente vai ter três elementos de matriz associados àqueles três processos que eu mostrei, que eu discuti acima, né? Que é a primeira absorção do fóton, depois a interação elétron-fóton e depois a emissão do fóton espalhado. Então, essa expressão que está no meio, ela contém aí no numerador três elementos de matriz associados a as três etapas do processo, né? E, como é um processo de terceira ordem, aparece nessa expressão da regra de ouro de Fermi dois termos no denominador, tá certo? E esses dois termos, então, estão relacionando a energia do fóton com a energia dos estados eletrônicos. Então, o que a gente pode demonstrar é que esses dois termos dão origem a ressonâncias. O primeiro deles é a ressonância com fóton incidente e o segundo a ressonância com fóton espalhado. Então, essa expressão
ela nos diz a seguinte coisa, que se eu puder variar a energia do laser, e EI é a energia do laser inicial, o fóton que eu estou usando, eu posso alterar o denominador dessa expressão, e quando eu estou em ressonância, ou seja, quando o fóton que eu estou usando, ou o fóton incidente, ou o fóton espalhado, está em ressonância com transições eletrônicas, o denominador fica pequeno e a intensidade fica muito grande. Então, essa é a expressão básica do processo de espalhamento Raman, onde a gente tem, então, no numerador, os elementos de matriz daqueles três processos: primeiro, a absorção do fóton incidente; segundo, a interação do elétron excitado com os fônons; e o terceiro processo, a recombinação do elétron e do fóton, do elétron e do buraco, para gerar um fóton espalhado. E eu tenho no denominador esses dois termos que dão origem à ressonância. Então, basicamente, o que a gente pode ver é que o espalhamento Raman, ele dá informações sobre fônons, né? Sobre a interação dos fônons com os elétrons e, além do mais, sobre a estrutura eletrônica, porque a partir das ressonâncias eu posso estudar as ressonâncias e as ressonâncias eletrônicas através da intensidade do pico Raman. Pode passar, por favor. Bom, então é o que eu tenho já estudado há muitos anos no meu laboratório, é a possibilidade de fazer espectroscopia Raman, mas variando a energia de excitação. Então, a gente usa o chamado estudo, o efeito Raman ressonante, onde a gente, então, tem no laboratório uma série de lasers, várias linhas de laser e alguns lasers que são sintonizáveis, onde a gente consegue, então, sintonizar a energia do fóton incidente. Passa, por favor. Bom, então é o que está sendo mostrado aí nessa figura do alto do lado esquerdo. É o chamado mapa Raman, mapa ressonante Raman. Na escala horizontal, isso aí é uma amostra de grafeno rodado. Na escala horizontal, a gente tem a energia do fônon, né? E na escala vertical, a energia do fóton que eu estou usando, né? Então, e a escala de cores me dá a intensidade do pico de espalhamento Raman. Se eu considero apenas uma linha de laser, como se eu pegasse essa setinha alaranjada, eu tenho um espectro Raman. No caso, então, vocês estão vendo aí que eu tenho os dois picos aí, né? Mas agora, se eu fixar em um pico, e agora eu faço um corte aí vertical, essa linha vertical, onde eu estou simplesmente pegando a posição de um pico Raman e estou vendo como que ela varia quando eu vario a energia de excitação do laser. Então, é essa figura que está na parte de baixo, que é o chamado Raman Excitation Profile, ou perfil de excitação Raman, que dá exatamente como que aquele pico, aquele fônon, como que a intensidade dele varia quando eu vario a energia do fóton incidente. E esse perfil de excitação Raman, de certa maneira, é uma medida de um processo ressonante que ocorre nessa amostra. Pode passar, por favor. Bom, então, rapidamente falar sobre o grafeno, né? Então, você sabe que o grafeno é um material bidimensional formado por átomos de carbono dispostos na maneira dessa rede chamada rede Honeycomb, dos favos de mel. E eu, por acaso, escolhi essa figura onde que, apesar de tudo ser átomo de carbono, mas eu coloquei alguns átomos coloridos de azul e outros de amarelo, exatamente porque eles são átomos, são inequivalentes. Significa que inequivalentes é que eu não consigo levar um no outro através de um vetor base da rede unitária. Então, isso significa que a célula unitária do grafeno contém dois átomos de carbono, um colorido de amarelo e o outro colorido de azul, e a gente pode ver então que a estrutura do grafeno é como se fosse duas sub-redes triangulares, uma formada pelas bolinhas azuis e outra formada pelas bolinhas amarelas. Bom, e do lado direito dessa figura, eu estou mostrando agora o espaço recíproco, né?
Agora, então, as coordenadas são KX e KY, e a primeira zona de Brillouin de uma estrutura hexagonal. A primeira zona de Brillouin é esse hexágono, e eu vou chamar a atenção apenas primeiro para o ponto gama. O ponto gama é o centro da zona de Brillouin. Os pontos K, que são as bordas da zona de Brillouin, vocês estão vendo aí o ponto K e o ponto K', e também o ponto M, que é um ponto que está no meio desse lado aí, que está na borda da zona de Brillouin. E da mesma forma que na rede direta os átomos A e B são distintos, são inequivalentes, porque não tem um vetor da rede direta que leva um no outro, no caso da zona de Brillouin, os pontos K e K' também são inequivalentes, porque não existe um vetor da rede recíproca que leva um no outro. E isso é uma consequência importante, o fato de K e K' serem inequivalentes. Pode passar, por favor. Bom, agora, então, essa é a estrutura dos elétrons pi do grafeno, na primeira zona de Brillouin, né? Então, isso aqui foi calculado teoricamente já há muitos anos, 1947. A gente sabe, então, que aqui, no caso do lado direito, é a estrutura de bandas. A gente está vendo o nível de Fermi, essa linha vermelha. Abaixo do nível de Fermi, os estados estão ocupados. Acima, a banda de condução, em temperatura muito baixa, os estados vão estar desocupados. E a gente vê, então, que a banda de valência encosta na banda de condução apenas nos seis vértices da zona de Brillouin, nos seis pontos K, e nesses pontos K a dispersão ela é cônica. Pode passar, por favor. Bom, então eu pensei que tinha uma transparência, não vai ter, mas então... então volta aí, só para... Quero chamar... Volta aí. Isso. Quero chamar a atenção, então, que vocês estão vendo que eu estou mostrando aí que tem um ponto K e um ponto K'. Então, eu vou ter esses cones, um cone virado para cima e um cone virado para baixo, no ponto K e no ponto K'. Pode passar agora, por favor. E agora eu vou falar dos fônons no grafeno. Bom, então, como a célula unitária do grafeno tem dois átomos, ela vai ter, então, 6 graus de liberdade, e isso se traduz no diagrama de dispersão de fônons, no fato de eu ter, então, três ramos de fônons, que são fônons acústicos, onde a subrede A e B vibra em fase, e os outros três ramos são os ramos óticos, onde a subrede A e B, os átomos viram fora de fase, e essas vibrações podem ser longitudinais, transversais, e podem ser no plano e fora do plano. Então, aqui, essa figura do lado esquerdo mostra a relação de dispersão, a do esquerdo, né? Mostra a relação de dispersão na primeira zona de Brillouin dos fônons. Eu tenho, então, essas superfícies, que são as relações de dispersão desses seis ramos de fônon. E a figura do lado direito é uma simplificação. Eu pego, então, a dispersão dos fônons só ao longo de algumas linhas de mais alta simetria na zona de Brillouin. Então, essa figura da direita mostra a relação de dispersão de fônons do grafeno. Eu tenho aí os três ramos de fônons acústicos, são os ramos de baixo, e depois os ramos óticos são esses de cima, né? Pode passar, por favor. Bom, aí a gente joga a luz do laser no grafeno, o grafeno vai espalhar a luz inelasticamente, e essa figura do alto do lado esquerdo é o espectro de uma única camada de grafeno, né? Então, esse tem duas bandas que são muito intensas, uma é a banda G e a outra é a banda 2D. A banda G é a vibração mais fácil de entender, que vocês estão vendo que é como se fosse a subrede dos átomos A vibrando contra a subrede dos átomos B em fase. Uma subrede contra a outra. Uma subrede contra a outra, tá certo? E se eu pegar essa figura agora do lado direito do alto, que é a relação de dispersão, a banda G é um fono que está
no centro da zona de Biriluã, está no ponto gama. Então, que eu até botei uma bolinha vermelha aí para mostrar que essa é a banda G. Está no ponto gama, é um pico por volta de 1600. Bom, mas no caso dos materiais de grafeno, tem um fenômeno muito interessante, que é esse pico 2G, que é um processo que ocorre muito, de forma muito intensa no grafeno, mas ocorre em outros materiais, que é um processo agora que envolve dois fônons. Porque vocês estão vendo que a frequência dessa banda aí é por volta de 2.700 centímetros a menos 1, mas no diagrama de dispersão de fônons, você vê que o fônon de energia mais alta é por volta de 1.600. Mas se eu tiver dois fônons, aí eu posso ter um processo de segunda ordem, então a frequência vai ser a frequência da banda de dois fônons, é o dobro da frequência dos fônons. E essa banda 2D, ela acontece para, eu estou mostrando nessa figura do alto, é um pontinho azul que eu estou mostrando, que é esse aí, que acontece perto do ponto K, que é um processo de dois fônons, mas que envolve agora aqueles cones de Dirac. É um processo chamado intervale. Então, é o que está mostrado nessa figura do meio da parte de baixo, logo abaixo aí de escrito 2D, né? Vocês estão vendo aí um cone de Dirac no K e no K'. Esse é um processo agora onde essa banda ficou muito intensa, porque exatamente ocorre primeiro o fóton, um determinado fóton cria um paraeletro buraco, que é essa setinha verde que está no meio. Depois, o elétron ele é espalhado de um cone de Dirac para um outro cone de Dirac. Esses cones de Dirac a gente chama de vale também, é um vale eletrônico. Então, ele é espalhado de um vale para o outro vale, tá certo? E, no caso, por exemplo, o buraco também pode ser espalhado de um vale para o outro vale e a recombinação do paraeletro buraco ocorre no outro vale. Então, esse é um processo que dá origem a essa banda 2D, que é muito intensa, explicado pela chamada teoria Raman da ressonância dupla ou ressonância tripla, porque nesse caso vocês estão vendo que é um processo de quarta ordem. Então agora tem nessa expressão aí de baixo tem quatro elementos de matriz no numerador e três ressonâncias no denominador, e ocorre nessa situação específica que os três termos eles ficam ressonância ao mesmo tempo. É um processo de tripla ressonância, e isso explica por que essa banda 2D, apesar de ser um processo de segunda ordem, processo que envolve dois fônons, chega a ser até mais intensa do que um processo de primeira ordem, exatamente em função dessa tripla ressonância que ocorre no denominador dessa expressão. Pode passar, por favor. Bom, e nos materiais de grafeno, desde que você tenha alguma desordem, algo que quebre essa assimetria de translação, ocorrem bandas induzidas pela desordem, né? Aparece nesse espectro aí da parte esquerda do alto, tem a banda D, que aparece aí, vocês estão vendo que é a primeira, depois tem a G e depois tem essa banda D'. São duas bandas que aparecem quando você tem desordem no material. E a desordem é necessária porque essas bandas D e 2D, por exemplo, a banda D é a metade da frequência da banda 2D. No caso da banda 2D, eu mostrei que tinham dois fônons que eram necessários para haver conservação de momento. Nesse caso aqui, vocês estão vendo, é o processo que está no alto aí do lado direito dessa figura, abaixo de Bend. Então, vocês estão vendo que existe o processo de um vale para o outro por um fono, mas depois essa linha pontilhada que aparece é um espalhamento elástico, um espalhamento por um defeito, ou seja, o elétron ele é espalhado de volta para o primeiro cone, não por um fono, mas por um defeito da rede. É um espalhamento elástico, onde a rede então fornece momento, mas sem fornecer energia. E no caso dessa banda de linha, é um processo também, mas que ocorre dentro do mesmo cone de Dirac, tá certo?
Então, é um processo também onde que é um fono de momento diferente de zero, mas dentro, o processo ocorre dentro de um cone de Dirac. Então, essa banda linha a gente fala que é um espalhamento intravale e a banda D é um espalhamento intervale. E aqui na parte de baixo dessa figura, aqui primeiro na parte de baixo do lado esquerdo, eu mostro, eu estou vendo esse processo agora de cima, o processo da setinha vermelha, que é o processo intervalo, e vocês estão vendo que a seta é grande. Então, essa seta vermelha corresponde a um fono perto do ponto K, né? Já o processo que ocorre num vale só é o que está representado aí por essa setinha verde, nessa figura de baixo, que é uma setinha pequenininha. Então, são fonos que estão perto do centro da zona de Brillouin. Pode passar, por favor. Bom, essa figura, então, ela ficou prejudicada porque ela tinha uma animação. Então, passa para frente, por favor. Tá. Então, agora, o que eu vou falar é agora, quando eu tenho duas camadas de grafeno rodadas uma com relação à outra. Então, no lado esquerdo aí, eu tô mostrando duas camadas de grafeno, uma onde as bolinhas são pretas, outra onde as bolinhas são azuis, e elas estão, então, rodadas de um ângulo aí, aproximadamente uns 10 ou 15 graus, né? E uma coisa que a gente percebe é esse padrão de interferência, de batimento que ocorre, é o chamado padrão de Moiré, né? Que é a interferência da camada de baixo com a camada de cima. Então, a gente vê também essa estrutura de hexágonos também, né? Ou seja, então, basicamente, quando eu boto uma camada com relação à outra, aparece essa superestrutura, e a animação que eu tinha para mostrar, ela mostrava que exatamente quando eu vou variando um ângulo, eu vou variando esse padrão de Moiré, esse padrão de interferência. Bom, do lado esquerdo é o espaço direto, do lado direito agora eu vou para o espaço da rede recíproca, né? Então agora eu tenho duas camadas, então eu vou ter duas zonas de Brillouin aí, uma é o hexágono preto e a outra é o hexágono cinza, né? Então eu tenho para o hexágono preto, eu tenho lá os vetores da rede recíproca do hexágono preto, essas setas pretas. Para a zona de Brillouin cinza, eu tenho os vetores da rede recíproca da zona de Brillouin cinza, que são esses vetores cinza. E eu tenho esses vetorzinhos vermelhos aí, que é exatamente a diferença entre os vetores da rede recíproca de uma rede e da outra, que estou mostrando o Q1 e Q2, que são os vetores de onda dessa superestrutura, que é esse padrão de Moiré, né? Então, o que eu posso fazer agora é desenhar agora a zona de Brillouin dessa superestrutura, desse padrão de Moiré, que é agora esse hexágono em vermelho que está no centro dessa figura, né? Que agora é o hexágono devido ao padrão de Moiré. E os vetores base agora da rede recíproca do padrão de Moiré são dados por esses vetores Q1, Q2 e Q3. Pode passar, por favor. Bom, uma coisa que foi demonstrado primeiro teoricamente, depois observado experimentalmente já há uns 10 anos, foi que é o que está mostrado nessa figura, na figura do alto aí do lado esquerdo. Então, é o seguinte, os cones das duas camadas, eles interagem, eles se acoplam. E quando eles se acoplam, eles formam uma estrutura de bandas. Eles têm um anticrossing, tá? E essa figura que está logo à direita desses dois cones mostra a densidade de estados eletrônicos. Essa aí, né? Essas retas azuis aí seria a densidade de estados eletrônicos de uma folha de grafeno só. Mas quando eu tenho duas folhas, pelo fato dos cones eles se acoplarem e formarem as subbandas, aparece a densidade de estado essas linhas vermelhas, essas singularidades, né? Essas singularidades que estão mostradas aí,
São regiões com alta densidade de estados eletrônicos e foi demonstrado que é possível você ver transições óticas entre essas singularidades, entre essas singularidades que estão em vermelho, tá? E esse gráfico que está mostrado aí do lado direito é um gráfico que mostra exatamente a energia das transições óticas em função do ângulo, né? Em função do ângulo, ou seja, que é a transição entre essas singularidades na banda de valência e na banda de condução. Essa figura aí de baixo, eu botei apenas para discutir uma coisa interessante, que o estudo de duas camadas de grafeno rodadas teve alguns trabalhos muito importantes aí nos últimos anos, foi que descobriram quando existe uma amostra com um ângulo chamado ângulo mágico, que é um ângulo de 1,1 grau, é o que está mostrado nessa figura de baixo do lado esquerdo, o que acontece é que aparece um achatamento das bandas, né? E aparece, então, as bandas se achatam e então a densidade de estados fica muito alta. E isso, chegaram à conclusão que isso dá origem à supercondutividade. Então, foi observado que em amostras de twisted bilayer grafeno com ângulos por volta de 1,1 grau, foi observada a supercondutividade em temperaturas relativamente baixas, menos de 4 Kelvin, mas, de qualquer forma, é um sistema muito interessante, porque aparece supercondutividade no material formado por átomo de carbono e onde que o fenômeno acontece quando você varia o ângulo. Mas eu não vou falar desse ângulo muito pequeno, os resultados que eu vou mostrar são de amostras de ângulos mais altos, exatamente porque essas amostras de ângulo pequeno não existe ressonância com fótons no visível. A ressonância é no infravermelho e a gente, espectroscopia Raman, a gente trabalha em geral com fótons na região do visível, então do infravermelho mais próximo. Pode passar, por favor. Bom, no caso de grafeno, twisted bilayer grafeno, no espectro Raman, acontece um fenômeno muito interessante, que é o seguinte: se eu estou usando um laser que está em ressonância com aquelas transições óticas, ou seja, um laser cuja a energia do fóton corresponda à separação entre as singularidades de Van Hove, a banda G fica muito intensa. Existe uma amplificação enorme da banda G. Então, essas figuras na parte de cima, o que elas estão mostrando... vou pegar essa mesmo, você tá botando essa do meio, que foi a do meu aluno, ex-aluno Henrique Ribeiro, da tese dele, onde a gente mostrou que muitas vezes a gente consegue, se eu estou em ressonância numa amostra de twisted bilayer grafeno, se o meu laser está em ressonância com uma determinada amostra, com um determinado ângulo, no caso aí, vocês estão vendo essa linha vermelha, um ângulo por volta de 10 graus, a banda G ela fica quase 100 vezes, ela tem uma amplificação de quase 100 vezes, 90 vezes no caso. Então, esse é exatamente o efeito no processo de espalhamento Raman de haver essas singularidades na densidade de estados de twisted bilayer grafeno, e a gente consegue estudar através, acompanhando a intensidade desse pico G. Então, vocês estão vendo aí que isso tem para três amostras, para três linhas de laser, vermelho, verde e azul, e as ressonâncias ocorrem para amostras de ângulos diferentes, mas por volta aí entre 10 e 15 graus. Pode passar, por favor. Bom, e um outro fenômeno que acontece é o seguinte, é que, no caso, como a gente passa a ter aquela superestrutura, aquele padrão de Moiré, no hino eu mostrei, no caso do espaço recíproco, o que acontece é que a gente tem uma zona de Brillouin menor, a gente tem o que a gente chama da dobra da zona de Brillouin, a gente tem um folding da zona de Brillouin. Então, agora, fônons que estavam no interior da zona de Brillouin do grafeno passam a estar no centro da zona de Brillouin do padrão de Moiré, e com isso se tornam ativos em Raman. Então, é o que acontece. Todos os fônons cujo vetor de onda é o vetor do padrão de Moiré, que no caso do alto é esse vetor de onda, esse Q vermelho,
eles se tornam ativos e passam a ser ativos em ramo, então aparecem vários picos, né? E essa figura de baixo aí, o que nós estamos mostrando é o seguinte: primeiro, a figura mais do lado do alto, do lado direito, essa figura mostra o vetorzinho Q, e a figura mais da direita mostra como o vetor Q varia quando eu vario o ângulo de 0 a 30 graus. Quando o ângulo for 0, o vetor Q está lá no ponto gama, e depois, quando eu vou aumentando, ele vai percorrendo essa linha até ele chega nesse ponto aí, quando é 30 graus. Tá. Então, agora, para a gente saber quais são os fônons ativos em Raman, eu vou pegar aquela relação de dispersão de fônons que eu mostrei do grafeno e vou fazer o corte ao longo dessa linha curva que está do lado direito. E é o que, exatamente, é o que acontece aí nessa figura de baixo. Então, onde a gente tem agora dois ramos de fono, um é o ramo dos modos longitudinais óticos e dos transversais óticos, onde eu estou plotando agora a energia desses fônons em função aí do ângulo, e a gente está vendo, então, os fônons que são dobrados para o centro da zona de Brillouin, e, de certa maneira, hoje, a gente, assim, através da posição desses picos, a gente consegue determinar o ângulo de uma amostra de twister de baleia grafeno. Pode passar. Bom, então, esse foi um trabalho que a gente fez agora usando as várias linhas de laser, né? Uma amostra de twister de baleia grafeno. Então, no caso, eu estou mostrando uma amostra de 6 graus e depois uma amostra de 13 graus. Né? A amostra de 13 graus é aquela amostra... 13 graus, vocês lembram que eu estou perto daquela ressonância. Então, vamos pegar essa de 13 graus. Vocês estão vendo aí na parte de cima, eu estou vendo a banda G e um piquinho que aparece, que é um daqueles fônons, dos novos fônons que é ativado. E a figura do meio mostra a escala vertical, é a energia do fóton. Então, eu estou mudando a energia do fóton. Então, vocês estão vendo que eu estou observando a ressonância dessa banda G, que fica muito intensa para essas linhas aí próximas de 2,3 eletronvolts, né? E pegando mais da direita e na parte de baixo, é o chamado padrão de excitação Raman, que é exatamente como que a intensidade desses dois picos aí, tanto do pico pequenininho como do pico grande, como que eles variam quando eu vario a energia do laser. Então, esse é um processo, já que é um processo que a gente sabe, então, que os fônons são ativados quando eu tenho uma ressonância, mas no caso do lado direito, aí a gente mostra uma amostra de ângulo mais baixo, que está fora daquela ressonância que eu mostrei, que no caso agora, a banda G não está ressonante, a banda G, a intensidade dela é só duas vezes, mas aparece esse pico LA do lado direito. Ou seja, agora eu estou numa situação onde eu tenho a ressonância desse pico LA, mas que não tem a ver com aquela ressonância que eu tinha descrito antes, tá certo? Então, a gente observou que tem dois processos de ressonância que vão amplificar esses picos pequenos do espectrofone do twister e baleia grafeno. Um deles é aquele que eu já mostrei e o outro é um diferente. Pode passar, então. Bom, e o que nós percebemos é que, de certa maneira, existem dois processos distintos para amplificar esse para dar efeito a esse processo ressonante. Um é o processo intracamada e o outro é o processo intercamada. No processo intracamada, agora vamos ver essa figura do meio aí, vocês estão vendo essa setinha azul, é o processo intracamada. Vocês estão vendo que o fono, que é representado por essa setinha vermelha, está conectando dois estados no mesmo vale, no mesmo vale preto, né? Então, é um processo que acontece na mesma camada. Mas nós vimos que existe o processo intercamada, que é esse da setinha verde aí, ó. Vocês estão vendo que agora o elétron excitado, ele sai da linha preta para uma linha cinza. Então, ele está indo de uma camada para outra. Então, o que a gente mostrou é que existem dois tipos de processo eletronfono, o processo intercamada e o processo intracamada. Pode passar, por favor.
Bom, e isso então, aí em colaboração com o Marcos Motinho e o Pedro Venezuela, o Marcos Motinho da UFRJ e o Pedro da Universidade Fluminense, a gente calculou as energias de transição para os processos intercamada e intracamada. Essa figura que está mostrada aí na parte do lado direito, na parte de baixo, é exatamente, são as energias de transição dos processos intercamada e intracamada em função da energia do laser. Isso é a teoria e pode passar, por favor. E o que a gente conseguiu mostrar é exatamente isso, que no caso daquela amostra de 13 graus, vocês estão vendo que no caso aqui, então, a ressonância do lado direito, a ressonância está batendo com essas amostras de 13 graus, com essa linha verde, que é o processo intercamada. Agora, para o caso da amostra de ângulo mais baixo, a ressonância ocorre para o processo intracamada, certo? Bom, pode passar, eu vou ter que. Isso eu não vou falar muito, mas então nós fizemos medidas no infravermelho e no ultravioleta para estudar a amostra de ângulo mais alto e mais baixo, mas que confirmaram essa predição. Pode passar, por favor. Bom, e também fizemos o estudo agora não apenas para aqueles pros fônons óticos, mas também para os modos acústicos, fônons acústicos que acontecem em frequência mais baixa. Pode passar que vai ter Bom, então eu não vou entrar em detalhe, mas esse é um trabalho que foi publicado no ano passado na Science Reports, onde que o Moutinho, que é um teórico, então ele pegou os modelos que explicam o espalhamento Ramano-Grafeno e aplicou apenas essas duas condições de contorno que estão aí dentro dessa caixinha do meio aí que tem tá em volta de uma linha vermelha, onde mostra que são basicamente eu posso pegar o processo do grafeno e simplesmente aplicar essas duas condições de conservação de momento, ou seja, no processo intra o K linha espalhado é o K do elétron incidente mais o vetor de Moiré. E no caso inter, você tem primeiro que rodar uma camada para depois aplicar o vetor de Moiré. Então, eles fizeram o cálculo e mostraram que explica bem os resultados. E pode passar, por favor. Bom, e depois nesse trabalho a gente conseguiu mostrar que tudo que eu tinha mostrado até então era com duas camadas de grafeno, Twisted Baryllium Grafeno. Mas eu posso ter o grafeno também em cima de um outro material periódico, no caso o HBN, né? E no caso do HBN também, o grafeno em cima do HBN, a gente vai ter também o padrão de Moiré e a gente vai ter também a ativação de novos picos Raman. Só que no caso do grafeno em cima do HBN, não tem jeito de eu ter o processo intercamada, eu só tenho o processo intracamada e então a gente conseguiu ver, no caso, na parte de baixo aí tem o espectro, essas linhas laterais, que são linhas, picos no grafeno, que foram ativadas pelo potencial gerado pelo HBN. Bom, pode passar para frente. Então, eu essa parte do Twisted Baryllium Grafeno, é uma coisa que tem a ver com o espalhamento Raman ressonante, né? Mas agora eu vou falar de uma outra coisa que é a espectroscopia Raman polarizada. Então, vocês dão licença um pouquinho que eu vou só acender a luz aí que está ficando meio escuro aqui. Ô Pedro, vocês estão me escutando direitinho aí, né? Perfeitamente. Tá. Bom, comecei um pouquinho atrasado, então eu ainda vou gastar mais uns 15 minutinhos aqui nesse processo. Então agora eu vou falar de uma outra, digamos, ferramenta na espectroscopia Raman. Eu tinha falado até então e eu estava variando a energia do laser incidente. Agora não, agora eu vou variar a polarização da luz, tá certo? Isso por quê? Porque em materiais de simetria mais alta, por exemplo, no caso do grafeno, tem a simetria hexagonal,
e vários outros materiais bidimensionais que têm estrutura hexagonal ou trigonal, o espectro Raman ele não depende da polarização da luz incidente. Ou seja, se eu pegar uma amostra e rodar a amostra, o espectro vai ser o mesmo, né? Devido à simetria da amostra. Agora, quando eu tenho uma entrada de simetria mais baixa da família dos sistemas ortorrômbicos, monoclínicos e triclínicos, o espectro depende da orientação da amostra com relação à polarização da luz incidente e da luz espalhada. Então, essa é a montagem que eu estou mostrando aqui do lado direito. Vocês estão vendo que tem um laser aí no alto, um laser que solta esse feixe azul. Em geral, a polarização do laser é vertical, mas eu posso colocar aí logo depois essa lâmina de lambda sobre 2, que ela pode girar a polarização da luz incidente. Eu posso botar a polarização ou vertical ou horizontal, né? A luz, então, bate nesse espelho, passa pelo beam splitter, passa pela objetiva e chega na amostra e o material vai emitir a luz. Só que o espalhamento Raman, a luz espalhada, não tem necessariamente a polarização da luz incidente, né? Alguns modos têm a capacidade de mudar a polarização da luz incidente, né? E isso é que torna, então, interessante o efeito. E o processo, esse processo é descrito pelo chamado tensor Raman, né? O tensor Raman é o tensor que está descrito por essa letra R, né? Aí, então, no caso, essa expressão que está mostrada aí, está mostrando que a intensidade é proporcional ao módulo quadrado do produto do vetor unitário na polarização do incidente, é o EI, multiplicado pelo tensor Raman, multiplicado pelo um vetor unitário na direção de polarização da luz espalhada. Tá? Eu posso pegar essa expressão e abrir ela na forma matricial. Então, vocês estão vendo o tensor Raman é uma característica de cada modo. Cada modo tem um tensor Raman. E eu, então, alterando a direção de polarização da luz incidente da luz espalhada, eu posso, então, através dessa expressão, saber qual que é a intensidade que eu devo observar. E na experiência, vocês estão vendo do lado direito, o que eu faço em geral, eu altero a polarização da luz incidente, eventualmente posso mexer na luz espalhada, e vocês estão vendo que na parte de baixo aí tem um analisador, né? Você vê que a luz espalhada ela vem com várias polarizações, mas eu posso botar um analisador ali para deixar passar só uma determinada polarização que vai entrar no espectrômetro. Então, é aí que eu controlo, nesse analisador, que é um analyzer, que eu controlo a polarização da luz espalhada, e eu giro a amostra, o estágio rotatório embaixo faz a amostra girar. Pode passar, por favor. Bom, o primeiro sistema de interesse, no caso, é o fósforo negro. O fósforo negro é uma estrutura do fósforo, formado por átomos de fósforo, que é uma estrutura também formada por camadas, né? Vocês estão vendo que tem essas camadas aí, que são camadas, só que diferentemente do grafeno, que a camada é plana, aqui é uma camada corrugada, parece uma forma de uma telha, né? Então, cada camada é corrugada, então isso introduz então, a anisotropia. Na parte de baixo, eu só estou mostrando, é interessante, porque nesse material, isso aqui é estrutura de bandas, é um cálculo teórico mostrando que um grande interesse do grafeno é que é um material semicondutor, mas você pode controlar o band gap. O band gap depende enormemente do número de camadas, tá certo? Então, essa é uma das características do black fósforo. E a outra é exatamente o fato dele ser anisotrópico. Então, ele pode ser usado com um dispositivo que seja, por exemplo, sensível a qualquer anisotropia, seja direção de polarização da luz, direção de corrente de elétrons. Então, é muito importante você estudar agora materiais bidimensionais que sejam anisotrópicos,
porque você pode pensar em dispositivos que façam uso dessa mesotropia. Pode passar, por favor. Bom, os modos Raman do fósforo negro são esses aí. No caso, é uma camada de fósforo negro, é um sistema ortorrômico do grupo de ponto D2H, tem esses 6 modos de vibração, AG1, AG2, B1G, B2G e 2B3G, tá certo? Pode passar agora. E uma coisa importante é que os modos normais de vibração, eles sempre pertencem às representações irredutíveis do grupo de ponto do material, não é mesmo? E, por exemplo, no caso então, dos materiais ortorrômicos do grupo D2H, que é esse que está marcado aí, então, eu falei, os modos, a simetria são AG, B1G, B2G e B3G, e a teoria de grupo nos diz que a simetria dos modos define a forma do tensor Raman, né? O tensor Raman, então, é específico para cada simetria. Então, no caso aí, vocês estão vendo aí nessa tabela, o tensor Raman, o primeiro tensor Raman é para o modo AG, né? Depois eu tenho os outros tensores Raman aí, os modos B1G, B2G e B3G, são aí no caso é 3x3 em X, Y, Z. O que eu vou mostrar agora é o seguinte, o black fósforo, o eixo B é aquele perpendicular às camadas. Então, o plano das camadas é o plano XZ, tá certo? Então, agora eu vou considerar apenas os bloquinhos 2x2 que estão relacionados ao plano XZ, né? Quando eu jogo a luz, quando eu estou jogando a luz perpendicular ao plano das camadas. Pode passar. Bom, então esse aqui é a montagem, né? Eu tenho os modos e essa figura aqui, ó. Então a figura do alto do lado esquerdo, tem a do lado que é o laser, mas essa da parte de cima eu boto uma amostra, estou mostrando a amostra aí, e logo abaixo eu tenho o espectro, né? Eu tenho, no caso, para essa configuração que eu só botei os modos AG e B2G. Então, tem 2 modos AG, 1 modo B2G, né? E mais do lado direito, o que eu estou mostrando agora é o espectro Raman polarizado. Então, o que eu estou fazendo é o seguinte, a do alto, vocês estão vendo que tem o paralelo aí, essa do alto é quando eu estou botando a luz incidente paralela à luz espalhada. Eu boto a luz incidente paralela à luz espalhada e vou rodando a amostra. E a de baixo é o contrário, eu cruzo a polarização da luz incidente da luz espalhada e vou rodando a amostra. Então, aqui é o que eu tenho chamado a dependência angular do espectro polarizado, o angle resolver, né? O espectro polarizado resolvido por ângulo. Pode passar, por favor. Bom, então, agora para ajustar esse tipo de coisa, eu parto daquela expressão que eu vou ter que, então, introduzir o tensor Raman de cada um dos modos. Tem os modos AG, os modos B2G. Então, eu defino um ângulo teta como sendo um ângulo entre a direção de polarização da luz incidente e o eixo X, no caso. Então, eu deduzo as expressões e embaixo eu estou mostrando o ajuste dos pontos experimentais pelas curvas teóricas e o que a gente conseguiu mostrar nesse artigo aí é que a gente não conseguiu um bom ajuste, né? Exatamente, considerando que os elementos do tensor eram números reais. Pode passar, por favor. Mas o que a gente mostrou nesse trabalho é que, se eu considero que os elementos do tensor Raman são números complexos, né, isso vem do fato, inclusive, isso vem do chamado efeito Raman ressonante. Ou então vem do fato de que, quando eu tenho o tensor Raman, ele está relacionado com... Ele é a derivada da susceptibilidade elétrica com relação à coordenada normal. E cada vez que eu tenho absorção, a susceptibilidade passa a ter uma parte imaginária e o tensor Raman também passa a ter uma parte imaginária.
Então, nesse trabalho, o que a gente mostrou é que se a gente considera que os tensores Raman têm um módulo e uma fase, a gente, então, mostra que a fase é necessária para explicar a dependência angular e é o que foi mostrado, vocês estão vendo agora, e que se eu considero valores complexos dos elementos do tensor Raman, eu tenho um bom ajuste, é o que está mostrado nesses ajustes aí. Pode passar. Bom, então, basicamente, do ponto de vista, quando eu tenho um sistema ortorrômbico, então os tensores Raman são esses dois aí, né? Eu tenho uma matriz que é diagonal e a outra matriz que eu tenho só elementos fora da diagonal. Então, para os módulos AG, vocês estão vendo que esse primeiro, o ciclo de cima e o ciclo de baixo, o primeiro aí, vocês estão vendo que tem, então, no caso de cima, os eixos do tensor Raman coincidem com os eixos cristalográficos e, no caso de baixo, eu tenho essa figura onde os máximos, eu tenho quatro lobos que estão a 45 graus e para os módulos B2G, eu vejo que para o paralelo eu tenho esse lobo a 45 graus, quatro lobos e para o cruzado eu tenho esses dois lobos que estão ao longo dos eixos. Bom, pode passar, por favor. Agora, então, eu vou falar de um outro material que é da família dos chamados dicalcogenetos de metal de transição, que é MX2, onde os metais estão dentro desse quadrado vermelho grande e os calcogênios estão, esse é o enxofre, o selênio e o telúrio. São vários materiais e, inclusive, eles têm também duas maneiras distintas da camada do calcogênio, do enxofre, por exemplo. Eu tenho a camada do metal no meio, a camada de cima e a de baixo dos calcogênios. E existem duas possibilidades. A camada dos calcogênios, eu posso ter uma exatamente em cima da outra ou elas podem estar deslocadas. Isso vai dar origem às estruturas 1H e um T, que estão mostrados aí embaixo. Pode passar, por favor. Bom, e no caso, então, está mostrando melhor agora as estruturas 1H e 1T. Né? 1H, os calcogênios, um está em cima do outro, não 1T, eles não estão. E existe também a chamada 1T distorcida, que é 1T', que é essa do grupo CI. Né? E CI, então, é um grupo da família dos materiais triclínicos. Ou seja, a única simetria que tem, a única simetria do grupo de ponto é a inversão. Não tem nenhuma operação, não tem nenhuma rotação, não tem nenhuma reflexão, apenas a inversão. Pode passar, por favor. Bom, esse é o caso, então, desse material, que é o disseleneto de rênio, que é um material que tem essa estrutura 1T distorcida, tem a célula unitária agora é muito grande, tem 12 átomos por célula unitária, e tem 18 módulos Raman previstos por teoria de grupo. Né? Todos os 18 de simetria AG, pode passar aí, por favor. Bom, isso aí era uma animação também que não tem, pode passar então. Bom, então isso aí agora é o espectro polarizado do RE-SE2. Do lado esquerdo, a linha laser incidente espalhado com polarizações paralelas, e do lado direito, a polarização cruzada, e cada um dos espectros aí eu estou variando o ângulo de rotação da amostra. Pode passar? Bom, isso aí é a mesma amostra, a mesma figura, só agora com um mapa de cores. Pode passar? Bom, e agora também, agora no caso, uma característica dos materiais triclínicos é agora que o tensor Raman, ele primeiro, todos os elementos são diferentes de zero. Então, é a situação mais complicada que você vai ter, que você não tem nenhum elemento igual a zero. E todos os módulos Raman pertencem a uma única representação, que é a representação AG, onde todos os elementos são diferentes de zero. Então, aqui no caso, então, essas duas expressões aí, é o que a gente esperaria para dependência angular desses módulos, caso, no caso aí, eu tivesse considerando números reais. Passa, pode passar, por favor. Então, por exemplo, aí é a dependência angular. Clica aí, deixa eu ver o que vai acontecer.
Passa aí. Ah, tá. Esse, então, seria o ajuste considerando números reais, tensor, apenas valores números reais de tensor Raman. Vocês estão vendo que, nesse caso, a gente não consegue um ajuste. Pode passar. E, então, basicamente, o que a gente mostrou é que, mais uma vez, nesse caso também, a gente tem que considerar agora que os tensores Raman, os elementos dos tensores Raman são números complexos, com módulo e uma fase, e quando eu refaço aquelas expressões agora colocando a fase, eu vou introduzir essas partes que estão em vermelho, que são exatamente os termos relacionados com a diferença de fase entre os elementos do tensor. Pode passar. Bom, então, clica de novo aí. Bom, aí então agora é um ajuste introduzindo a diferença de fase, a gente vê que agora a gente consegue um ajuste muito bom. Pode passar. Bom, e agora, então, isso aí como eu tinha mostrado para vocês, no caso do sistema ortorrômico, esses plots polares, os logos estavam sempre em direções de simetria ao longo dos eixos cristalográficos, ou a 45 graus, mas no caso do sistema triclínico, isso aí é o ajuste da dependência angular de todos os 18 modos. Vocês estão vendo que realmente cada modo se comporta de uma maneira diferente, exatamente pelo fato de que agora eles não estão mais amarrados nos eixos cristalinos, o tensor, todos os elementos são diferentes de zero, então esses logos eles têm orientações distintas para cada um dos modos. Pode passar. Bom, e basicamente o que a gente. A explicação para esse fenômeno, então, vem dessa figura. O que eu estou mostrando agora é o seguinte, agora eu estou pegando aí na parte do alto, eu estou pegando agora o modelo para o tensor Raman, né, com o elemento do tensor Raman, considerando aqueles três elementos de matriz que eu tinha falado no começo. O elemento de matriz associado às duas transições óticas, mas tem o elemento de matriz da interação elétron-fônon. Tá? Então, o que acontece é o termo que está no meio do numerador dessa expressão. Vocês estão vendo que esse elemento aí... Primeiro, aí uma coisa que eu quero mostrar é que quando eu pego essa expressão, eu tenho que... As somatórias que estão nessa expressão... Primeiro, eu tenho que varrer em toda a zona de Brillouin. Eu tenho que considerar todos os processos possíveis em todos os pontos da zona de Brillouin. E também eu tenho que considerar todas as bandas de valência de condução. Então, essa é a expressão geral. Mas uma coisa que vocês podem observar, que eu queria chamar a atenção, é que o elemento da matriz elétron-fono depende do vetor de onda, depende do Q, tá certo? E é isso que faz com que cada modo tenha um padrão completamente diferente do outro, porque essa figura do lado direito aí, ela está mostrando a intensidade do acoplamento elétron-fono dentro da zona de Brillouin para modos distintos. No caso, são 18 modos, são 6 modos que estão colocados aí, tá certo? E o que a gente pode observar é que cada modo, o acoplamento eletronfônico para cada modo é distinto, tem máximos distintos em pontos distintos da zona de Brillouin, né? Então, é exatamente isso é que faz com que o comportamento angular dos modos do elemento de Rhenium, eles tenham dependências angulares completamente diferentes. Porque do ponto de vista das transições óticas, absorção do fóton incidente e emissão do fóton espalhado, isso para todos os modos é mais ou menos a mesma coisa. Mas o que está mudando mesmo é a interação eletronfono e é a dependência com o vetor de onda da interação eletronfono que é distinta para cada modo, que explica, então, esse comportamento peculiar e particular de cada modo. Bom, o Pedro, pode passar aí, eu não vou discutir isso aí, então pode ir para a próxima aí,
que vai ser, então, a... Essa era a última que tem. Ah, tá. A conclusão, então, acabou que eu... Ficou sem a conclusão, né? Putz. Acabou que eu cortei. Bom, pessoal, então, assim, acho que meu tempo já tá esgotando aqui, mas então, só que está na última aí, eu vou mostrar que o que a gente fez foi, depois, tudo que eu tinha mostrado até então, era uma monocamada de disulfeto de rênio. Mas a gente fez também um bulk do disulfeto de rênio e fez com linhas de laser diferentes. E, basicamente, era para mostrar depois o efeito da dimensionalidade, porque os elementos do tensor Raman dependem, variam se eu tenho uma camada, duas ou várias, e depende da energia do laser também, exatamente pelo fato de eu ter um processo ressonante, né? E vocês lembram que, então, a diferença de energia do fóton incidente para uma transição eletrônica vai influenciar os valores dos elementos do tensor Raman. Então, basicamente, eu agradeço de novo o convite e eu falei, então, de trabalhos recentes, usando duas características do efeito Raman. Um é o efeito Raman ressonante, onde eu consigo ter informações mudando a energia de excitação do laser, e a outra é o efeito Raman polarizado, que é muito útil quando eu tenho amostras anisotrópicas, onde então a resposta Raman é determinada pelo chamado tensor Raman, e eu mostrei como que a gente pode obter os elementos do tensor Raman através de uma experiência variando o ângulo numa experiência de Raman polarizado. Agradeço. Opa, Marcos, muito obrigado mesmo pela... Muito obrigado e parabéns pela apresentação, super didática. Assim, fico muito feliz de ver quando vem uma pessoa tão renomada fazer uma palestra que vai desde o básico até um nível muito sofisticado, muito 2021, 2022, né, com os artigos que você citou. Isso é muito legal. Os alunos aqui da pós, viu, fiquem felizes quando eu faço minhas massas e molas durante o curso, tá bom? Então, eles estão vendo utilidade agora nas massinhas e nas molinhas, né? Exatamente. A gente está abrindo aqui agora para perguntas. A gente não tem muito tempo para perguntas pelo adiantar da hora, né? A gente normalmente termina às 6 horas, mas a gente vai abrir para 2 ou 3 perguntas. O pessoal do YouTube, fique à vontade para fazer pergunta que eu passo aqui para o professor Marcos. A Pimenta, e aqui também, alguém aqui na sala gostaria de fazer alguma pergunta? Eu tenho uma pergunta que eu perguntei pro Chu isso, e é uma coisa que eu tenho pensado bastante. Você tem uma experiência gigante com nanotubos de carbono, né? Esses padrões de Moiré, ou essas poderia acontecer com nanotubos de carbono de paredes duplas, com deslocamentos, ou girar, ou coisas desse tipo? Isso poderia acontecer em 1D também? Bom, eu acredito que acontece. Eu tenho quase certeza que daqui a um tempo vão aparecer trabalhos muito legais a esse respeito. O problema todo porque exatamente, você tem um double wall, um tubo dentro do outro, você vai ter quiralidades diferentes. O problema todo é que, para você estudar isso, você tem que ter uma amostra, ou você vai estudar um único double wall, ou então vários double wall, sendo que o interno, o tubo interno e o tubo externo têm a mesma quiralidade. Então, na minha opinião, o problema é mais assim, a dificuldade é mais experimental de conseguir uma boa amostra, porque certamente, uma vez que você tiver uma amostra onde você tiver um controle e você conseguir controlar a quiralidade do tubo de dentro, do tubo de fora, e se você não tiver uma dispersão muito grande, você vai conseguir estudar esse efeito. Então, eu estou bem confiante que isso que você falou vai acontecer aí em breve. Bacana. Alguém mais aqui? Carlos, o Gabriel, o Schleder, que é a nossa ponte nos Estados Unidos. Se alguém tiver mais alguma pergunta. Eu sempre tenho perguntas. Uma dúvida experimental, viu, Marcos? Quando você faz com relação a girar uma estrutura sobre a outra, como que experimentalmente você faz isso? No caso das amostras que eu mostrei para você,
era uma amostra onde você tinha milhares de ilhas de Twister Baleia Grafina, então você tinha todos os ângulos, era uma amostra conhecida por CVD, então era um processo aleatório onde você tinha todos os ângulos, então você procurava a amostra que você queria. Mas hoje já se consegue fazer transferência de uma camada sobre a outra com uma precisão muito grande. Então, basicamente, é um processo de transferência onde você tem uma primeira camada, uma segunda, e você consegue colocar uma em cima da outra, controlando o ângulo de rotação entre elas. Então, essa turma que está estudando essas amostras de ângulo mágico, 1,1, ele já tem uma expertise em fabricar amostras com um controle muito bom, com precisão aí de menos de décimos de graus de uma amostra com relação à outra. Alguém ou mais alguma pergunta? Acho que não. Só tem uma última pergunta, viu? Com relação ao de selenite de rênio, né? Houve algum motivo especial para você ter descido tanto na tabela periódica para fazer... Ou isso que você mostrou com relação aos ajustes aconteceria para os outros de cima? Não, basicamente é o seguinte, você vê que desses materiais, esses de calcogênio de metal de transição, as propriedades dependem muito da coluna na qual está o metal, né? Isso. Por exemplo, aí os mais estudados são esses semicondutores, que são de simetria mais alta, que é o disulfeto de molibdênio, de tungstênio. E depois aí outros materiais têm propriedades diferentes. Por exemplo, no caso desse de rênio, que é um vizinho é de outra coluna da tabela periódica, ele tem essa característica de formar estruturas anisotrópicas. Os átomos de rênio formam cadeias, né? Então, basicamente, o que a gente vem tentando é estudar as diferentes propriedades dos materiais dessa família e, digamos, do ponto de vista de quem faz espectroscopia, esses materiais são interessantes exatamente porque eles têm a simetria mais baixa que existe, que é a simetria triclínica, e permite com que a gente, então, desenvolva metodologias para estudar essas anisotropias, a anisotropia das transições óticas e do espectro de fônons, né? Então, basicamente, o rênio, o que ele traz de diferente é exatamente a anisotropia. Não, perfeito, Marcos. Primeiro, muito obrigado de novo, viu? Acho que o pessoal do YouTube está mais caladinho hoje, porque eles gostam de fazer bastante pergunta, mas eu acho muito pela didaticidade de ter entendido desde o começo. Eu pelo menos, tenho que ser sincero, sempre sou muito sincero aqui, eu nunca tinha visto uma palestra tão bacana para explicar a rama. Isso só confirmo que eu sempre digo que quem sabe muito consegue explicar muito bem as coisas. Eu vou utilizar muito nas aulas aí que a gente vai dar no próximo quadrimestre aqui pro pessoal da Nano. Obrigado mesmo, viu, Marcos? Eu que agradeço por suas palavras, pelo convite. Estou à disposição aí. Qualquer dúvida, vocês podem me escrever também, tá bom? Tá bom, muito obrigado. E só para deixar aqui para o pessoal, Marcos, o pessoal do YouTube também, o Colóquios da Nano acontece em toda terça-feira, nesse horário, às 16h30. Semana que vem, toda a programação já está no site lá. O Eliel levantou a mão, já passo para você, viu, Eliel? Para você fazer a pergunta. A semana que vem a gente tem o professor Márcio Jorge, lá da UFF, que vem falar sobre efeito Hall aqui para a gente. O Eliel, faça a última pergunta, então. Eu acho que o Eliel vai falar agora. Eliel? Eu acho que não. Eu vou contar com algum problema. Espera só um minutinho. Consegue abrir o microfone? Aí, conseguiu abrir o microfone. Pode fazer a pergunta, Eliel. Professor, boa tarde. Está me ouvindo? Perfeito. A pergunta era... Desculpa, até acabou passando um pouquinho do ponto aí, mas era só com relação... Porque eu vi o professor Marcos estava comentando sobre grafeno, né? E se outras estruturas 2D podem ser analisadas com essa técnica, se ela...
também abrange qualquer outra estrutura, pode ser genérico para qualquer outra estrutura, e o que mudaria se for aplicado para outros materiais? Mas os parâmetros, de repente, que eu teria que ajustar ou que são mais críticos? Praticamente, para outros materiais bidimensionais, funciona muito bem também. Por exemplo, a gente tem uma série de estudos, primeiro nos sulfetos do molibdênio, que são materiais que têm simetrias parecidas com grafeno, e tem várias propriedades semelhantes. A única diferença é a estrutura eletrônica, né? Você tem que, digamos, do ponto de vista dos cálculos, você pode usar a mesma metodologia, você tem esse processo de espalhamento, o elétron vai de um vale para o outro, o que muda é a estrutura eletrônica, a estrutura de fônons, mas a metodologia é muito parecida, e a gente tem vários resultados muito interessantes, digamos, a metodologia que permite a gente estudar não apenas o grafeno, mas vários outros materiais bidimensionais também. Ok, professor, obrigado. Bom, pessoal daqui do RNP, obrigado. Pessoal do YouTube, muito obrigado. Deixa eu mandar aqui o pessoal. Obrigado, viu, Marco?